Atenção emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. Rede FPI, a primeira rede de rádios, só com rádios da internet. Jarbas Duarte, o gol mais longo e emocionante do rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Olha que boa bola, ultrapassa a metade que vira o gramado, acesse o ataque, compartilhe a jogada. Vem cruzamento na entrada da grande área, passou, na cara do gol, foi fora. É falta, autoriza o árbitro, vai fazer, fez. Futebol ao vivo, oferecimento. McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. O Boticário, Supermercado Dia, Autoposto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Web Rádio. Duarte. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Falta, hora certa no Brasil, 10:01 da noite no Morumbi. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Web Rádio Jarbas. Duarte. Pois é, são 45 minutos do primeiro tempo de muita emoção. E eu gostaria que você ficasse aqui comigo. Aparece no comecinho do jogo o São Paulo, aparece o Wellington. Ele movimenta pela metade do campo em busca da tentativa de Michael ou Verizio. Ela foi em lateral, arremesso manual, amigo internauta. Aqui pela direita, campo de defesa. O torcedor tricolor está aqui no estádio do Morumbi, filtrando todo o clima. O São Paulo vem no comecinho do jogo. Pabon na bola, caminha pela direita, faz ligação, virou o jogo. Abre para Osvaldo, o papai novo. Osvaldo tocou na bola, caminhou pela direita, fez a finta, tentou, domina, tirou pro gol, sai com bolo e tudo. Ele foi para cima do Rodinei, aí cochilou, o cachimbo caiu. Já diria Osmar Santos, o pai da matéria. Ei, Osmar! Durante as nossas transmissões, vamos aqui relembrar as frases dos locutores que passaram pelo rádio e continuam. Diria Fiore Gigliotti no lance assim: aguenta, coração, 0-0 no Morumbi. Abre pela direita, vem de novo São Paulo, a feita jogada, tentou Douglas, atropelou, jogou para fora essa bola e lateral para o time do interior cobrar. Aqui pela direita, campo de defesa, no comecinho do jogo, a bola foi para fora, Marcelo. Para fora, Jarbas, e nas últimas 5 apresentações o São Paulo só perdeu uma vez. Depois de muitos testes, o Muricy encontrou a melhor maneira de escalar a equipe, é no 4-3-3. Muito bem, Marcelo.
Placar de 0 a 0. Estamos atingindo, amigo torcedor, a marca de 5 voltas do ponteiro da etapa primeira. Atenção, amigo torcedor! Hora certa no Morumbi! Agora 10:05 no meu relógio. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Aqui, Morumbi! Girando o placar. Quartas de final, Paulistão, Morumbi, São Paulo e Penaponense, 0 a 0. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Tô aqui no estádio do Morumbi, na cabine 17, ouvindo você por aqui pelo Facebook. Jogo tá parado, tem uma falta, amigo internauta, pro São Paulo cobrando aqui no estádio do Morumbi. 0 a 0. Tem um tombo de lá, um tombo de cá. Ó, quem tá me ouvindo na Serra, Jarbas, eu tô subindo aqui a Imigrantes, estou ouvindo você pelo aplicativo Tunin, usando o Bluetooth do meu carro. Que qualidade é essa? Pois é, o Marco Antônio, aqui é HD. Aqui volta pela direita, o time da Penaponense, tentou na marcação, chegou o Petros, tocou na bola, bateu no Douglas. E a bola saiu, amigo internauta. O Alessandro Dacia, que é o juizão do jogo, tá meio desorientado, cara, hein? O São Paulo vem pela direita, tocou na bola o Paulo Henrique Ganso. Lá vem o Ganso. Ganso na tabelinha. Empurra pra Michael. Michael dominou na entrada da grande área. Voltou para Antônio Carlos. Aparece o Antônio Carlos com o Álvaro Pereira pela direita. Lá vem o Álvaro. Não acaba passando, dominando na bola. Ela fica apenas metade do campo. Mata essa bola, Álvaro Pereira. Mata essa bola, filho. Se não era, te mata. Acabou perdendo uma grande oportunidade de fazer o cruzamento. Ela vai ficar aqui pelo corredor central. E Osvaldo, na sequência, tentou sair com a bola, sai com bola e tudo. Bom jogador, mas tem hora que o cara dá umas dessas, né? Aqui volta, amigo internauta. Caminhamos para a marca de 10 voltas do ponteiro da etapa primeira. Agora estamos com 7 voltas, primeira etapa. A Penaponense vem de novo, bora com a tentativa de Guaru. Voltou o São Paulo, pegou o rebote. Antônio Carlos recuperou, dominou para a entrada da grande área. Vem para Ganso, Ganso para o Michael, dominou para o Washington, marcou, chegou Osvaldo na tabelinha. O Rodinei chegou primeiro, cortou a trajetória da bola. Ainda para Liel, voltou o Wellington, recompensa tudo de novo com a tentativa. Preferiu o Rogério Ceni, abre para o Rodrigo Caio. Volta a jogada pela metade do campo. O São Paulo aperta de novo no comecinho do jogo. Caminhamos para a marca de 10 voltas do ponteiro da etapa primeira. Nada de gols aqui no estádio do Morumbi. Quartas de final da Copa dessa temporada, né, do ano de Copa do Paulistão. Penaponense vem, voltou, Douglas, marcação solta para tentativa, Ganso pegou o rebote, botou pro time do São Paulo, pela direita lá vem o tricolor, lançou pro Rodrigo Caio, voltou, Rodrigo faz a ligação, botou de novo para Maicon, pela ponta direita lá vem o São Paulo, vem o tricolor, vai tentar fazer a ligação, bate daí, preferiu, voltou, tá de costas pro gol, contornou, tem 360 graus a bola, abre pela direita para Álvaro Pereira, Álvaro para Rodinei, dominou, cortou o Rodinei. O Rogério Ceni saiu para fazer a defesa ali, sai jogando com os pés, abre para Rodrigo Caio, movimenta de novo o time do São Paulo, lá vem o tricolor, aperta ali na metade do campo, abre para Michael, para Antônio Carlos, lá vem tricolor do Morumbi, quartas e final, o jogo é hoje, ou mata ou morre, lançou para Luiz Fabiano, tentou, domina, chegou o Gualberto para cortar a trajetória da bola, alivia, dando bicão na bola pela linha lateral. Amigo torcedor, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo, hora certa no Morumbi, 10:10 da noite no meu relógio, amigo internauta. Agora 11, primeira etapa, girando o placar. Quartas de final do Paulistão, temporada 2014. Em nome de Colégio Cidade de Itu, Anglo, porque tudo começa na sala de aula. Anglo, giro, placar do estádio do Morumbi, São Paulo e Penaponense, 0 a 0. Futebol ao vivo, oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, são marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping,
Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Jamais. O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Desde 2008 no ar, são 3 milhões de internautas que já passaram por aqui. Alô, Rodrigo Sérgio em Cuiabá, tudo bem, Rodrigão? Saudade do amigo, hein? Rodrigo Sérgio, vê se se cuida, hein, Rodrigão? Aqui pela direita, campo de defesa, o Vélez acabou fazendo agora há pouco um gol, né? O Vélez, portanto, com uma posição melhor na tabela de classificação da Copa Libertadores. Já já trago mais detalhes. Aqui volta pela metade do campo, lá vem ele, o São Paulo aperta, Osvaldo vem com o Pabon da esquerda para a direita, vai disparar para o gol, preferiu fazer ligação, preferiu voltar, aparece Gualberto recuperando para Penaporense, o time de Penápolis tocou na bola, caminhou, ganhou espaço pela direita, lançou Rudinei, Penaporense vem para a entrada da grande área, Álvaro cruzou, tentou, levantou para a do gol, Antônio Carlos cortou a trajetória da bola, dá um bicão na bola pra frente, ele deu um bicão pro lado que apontava o nariz, lançou lá no campo, o ataque do time do São Paulo pela direita, campo de defesa, 0-0. O Corinthians cedeu um espacinho pro rival verde, como é que é essa história, Marcelo? É, Jarbas, o Timão cedeu seu centro de treinamentos para que o Massa Bruta, o Bragantino, pudesse realizar seus treinamentos visando o jogo de amanhã contra o Palmeiras no Pacaembu. Corinthians e Bragantino têm bom relacionamento. Olha outra vez o São Paulo, quase na marca de 15, amigo internauta, levantamento, Gualberto meteu a testa na bola e na sequência saiu o goleiro. Tá difícil pro São Paulo, hein? Sair, pelo menos penetrar no campo de ataque, rola a bola, toca bem, mas tem uma barreira ali, ó. O time do Penaporense veio fechadinho pra jogar na Bigo Internauta contra o São Paulo. Aqui no Cícero Pompeu de Toledo, estádio do Morumbi. Alô, Vanessa Carvalho. Alô, De Luca. Alô, Tatiana. Alô, Tomás. A Tatiana e o Tomás estão ouvindo a gente, sabe aonde? Em Salvador, na Boa Terra. Os dois de férias. Mas que vida boa é essa? Abraço pra Patrícia, Alexandre Marcos, grande Ale, tá aqui navegando. Meu amigo ex-árbitro de futebol, Alfredo Loebenin, também tá ligado. Daqui a pouquinho no intervalo teremos Mário Marinho, o nosso comentarista. Qual será o assunto do Marinho de hoje, hein? Já já no intervalo, Mário Lúcio Marinho e também os nossos lances, os melhores desse primeiro tempo. Jogo tá parado, tem cartão em campo. O árbitro Alessandro vai autorizar ali a cobrança de falta. É uma falta pro Penaporense cobrar, amigo internauta. O árbitro vai autorizar a cobrança de falta. Juizão tem um problema ali, tem trabalho com a barreira. O Wellington chegou, cometeu falta, levou o amarelinho. Jogo tá parado no estádio do Morumbi. Vamos ouvir aí, o árbitro vai autorizar. Pediu rapidez, que a barreira não mexesse. Você viu o apito do árbitro aí. Mas que demora para cobrar uma falta, hein, gente? Pelo amor de Deus. Juizão, torcedor reclamando, você viu? Ouve aí, ó, bronca do torcedor. Torcedor aqui no estádio do Morumbi começa a ficar impaciente. Placar de 0-0. Estamos, amigo internauta, caminhando para a marca de 15 voltas do ponteiro da etapa primeira. 0-0. O Rogério Ceni, ele está demorando porque ele está trocando as luvas, né? Ele estava arrumando a proteção que tem na mão, né? Mas está tudo tranquilo com ele. Escanteio confirmado. Prepara-se para a cobrança. Guaru vem para a cobrança. Autoriza o árbitro, portanto, vai autorizar a cobrança de escanteio. Olha lá. Autorizou. Levantamento para a entrada da grande área. Tirou para o gol. Na zaga. Voltou. Perna direita. Tirou para o Creu. Para o Creu. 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 Alex Creu. Para o gol. Era foi fora. Que isso, cara. Ninguém parou. O tal do Alex Creu. O Antônio Carlos e o Pabão ficaram ali. Vai você, não eu vou. Deixa que agora é minha vez. Vão tirando para o ímpar. Aí não dá, né, gente? 0-0. Osvaldo volta pela direita, aperta o time do São Paulo. Lá vem o tricolor. Osvaldo na bola, dominou. Caiu, é falta. Osvaldo foi atingido na cabeça. Você viu aí o juizão parando o jogo. Existe uma pressão dos jogadores do time do São Paulo para liberar um cartãozinho amarelo, mas o juizão, nem tchum, bico da grande área pelo lado esquerdo.
Prepara-se o São Paulo para a cobrança. É falta tricolor, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. 0 a 0. Hoje é mata ou morre. Hoje é o mata-mata. Quartas e final da Copa. Dessa temporada tem Copa, tem Paulistão. Tá pegando fogo aqui. Tem o Campeonato Brasileiro depois da Copa. Tá tudo aqui para a Rede FPI. A primeira rede de rádio só com rádios da internet. O Alessandro Doce, mas que trabalho com a barreira perto do bico da grande área. O Pabon vai para a cobrança, o colombiano, o amontoado na barreira, amigo internauta. Vai autorizar o árbitro a cobrança de falta aqui no estádio do Morumbi. Se prepara o São Paulo. Pabon levantou, autorizou o árbitro, levantou para a entrada na grande área, ficou, recuperou de novo o time do Penaporense pela metade do campo. Opa, Álvaro Pereira no carrinho botou essa bola pela linha lateral. Arremesso manual, tá apontando o árbitro, amigo internauta. Enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Hora certa no estádio do Morumbi, 10h17 da noite, no meu relógio que não para. 15, etapa primeira. Girando o placar. Mata-mata hoje. 0 São Paulo, 0 Penapolense, amigo torcedor. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, essa voz aí do Alex Ricardo, da STE Esporte. Um abraço, Alex. Saudade do amigo. Alô, Jotinha, J. Alves, comandando a STE Esporte. É um site totalmente ligado à área esportiva e tem uma web rádio que nesse momento retransmite a minha voz. ST Esporte faz parte da Rede FPI. Aqui pela direita vai sair jogando outra vez o time da Penaporense, que perde evidentemente uma jogada aqui na direita, uma atrás da outra, mas o placar é 0 a 0. Volta com a tentativa de Douglas, além da metade do campo, lá vem ele, Guaru na bola, caminha pela direita, lá vem outra vez o time do interior, aparece Liel, tabela, sai da ponta, vem pelo corredor central, ganha espaço, ganha terreno, botou pro Rodrigo Biro. Biro domina, prende um pouco a bola, vem pra tabelinha, faz a ligação, abre pra tentativa de Pabon. Douglas pegou errado, dominou, soltou pro Ganso, vem São Paulo, vem tricolor, e agora, fez pro Luiz Fabiano, dominou, tá de costas pro gol, lançou no peito, Osvaldo dominou, fez a finta, vai tirar pro gol, voltou a Penaporense, recuperou, boa chance do time do São Paulo, Michael recuperou, pro Ganso, dominou, pra entrada na grande área, lançou pra entrada na grande área, pode pintar o primeiro, fez a finta, tirou pro gol, foi fora! Que lance! Por pouco, muito pouco, amigo internauta, São Paulo não abre o placar, mas que lance! Ela saiu por cima aí, Marcelo! Por cima, Jarbas, e neste confronto saberemos quem vai ficar com uma das quatro vagas na semifinal do Paulistão. O São Paulo é uma equipe que começou o estadual muito bem, viu, Jarbas, mas que caiu nas rodadas finais da fase de classificação. O Penapolense se classificou em segundo lugar no Grupo A com 19 pontos, mas não vive um bom momento. Quase na marca de 20, Osvaldo fez a finta, levantou pro Luiz Fabiano, atirou pro gol, na defesa, voltou Jailton na bola, empurrou, o Alberto aparece para aliviar outra vez, ela fica fora da grande área, Douglas pegou o rebote pela ponta direita, lá vem o São Paulo, lá vem o tricolor, ganha espaço, ganha terreno, voltou, empurrou pro Osvaldo fez a marcação, tá de costas pro gol, escapou do Rodinei, voltou pra entrada na grande área, curtinho, passe por Ganso. Chegou Washington, cortou para Alex Creu, ele movimenta pela direita, faz a ligação pela metade do campo, o time do interior tocou na bola, lá vem Washington para Ariel, caminha pela direita, lançou para entrada na grande área, dois na cola, vai tirar pro gol, dois na cola, recupera pro time do São Paulo, movimenta o São Paulo, o jogo não para, recupera pela amiga esquerda, Osvaldo vem um pouco mais atrás, Álvaro Pereira, Álvaro dominou, caminhou pela direita, faz a ligação, a tabela foi solta para Michael, de novo pela direita, campo de defesa, olha o posicionamento, empurra um pouco
pouco mais à frente para Álvaro Pereira. Lá vem Álvaro. Álvaro dominou, ele tem total liberdade. Ninguém aparece. Luiz Fabiano pegou o rebote, dominou para entrada na grande área. Osvaldo tentou de primeira, fica ali na defesa do time do interior. Rodinei bate errado, Ganso pro Michael, dominou, vem São Paulo, vem tricolor. O Washington passou por ele, dominou. Osvaldo tem ainda, prende a bola, a marcação solta. Vamos, Osvaldo. Vamos, Osvaldo. Quem sabe o primeiro. Dominou na entrada da grande área, levantou pra entrada da grande área. Tá sozinho o cara, cruza, cruza, levantou, subiu a zaga. Luiz Fabiano comete falta, foi cobrado o pena, porém se tem pressa. Vem Guaru, Guaru da bola, taminou com Douglas, Douglas, Douglas pro Guaru, dominou o time do interior, aperta de novo pela direita, lá vem o Creu, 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 levantou pra entrada da grande área, tirou pro gol, ela passa na cara do gol, vai fora. Linga de fundo, amigo internauta, vai embora essa bola, vai embora, amigo torcedor. Enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Hora certa no Morumbi, 10h22 da noite no meu relógio que não para. Passados 18, 19, agora primeira etapa, girando o placar. Em nome do Restaurante Meninos, bem no centro de Itu, agora também em Indaiatuba. Restaurante Meninos em Itu e Indaiatuba, o melhor filé de bife à parmegiana. Ô Zero, tá convidado, hein? Dia desses, uma parmegiana no Restaurante Meninos, hein? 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 Quem sabe? São Paulo 0, Penaponense 0 no Morumbi. Futebol ao vivo, oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, são marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Dica e sintonia. O que você gosta de ouvir? O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio. Lá vem o São Paulo de novo, vem tricolor, Pabão dominou, quem sabe o primeiro tricolor, atirou pro gol! Longe! Não, filho, mas será o Benedito? Pelo amor de Deus! Zé Roberto até de costas fazia isso depois de uma parmegiana, né, Zé? Que isso, cara? Pelo amor, o cara ganha pra fazer isso, hein? Pelo amor de Deus, que chance! Ele fez o recuo, era pra bater de primeira pro Maico, fazer alguma coisa, né? Os meus enviados no meio da galera, hoje o Otávio Luiz tá com o smartphone lá no meio do torcedor tricolor. Ó, houve a festa aqui, ó. Pra você que tá em casa aí, pra você que tá aí se sentir aqui no estádio do Morumbi, o meu enviado no meio do torcedor, sinta o clima! Ô, tricolor, 0x0 Morumbi, São Paulo e Penaponense. Olha o São Paulo, vem de novo. Olha o Michael. Michael pro Osvaldo. Dominou de novo pro. Tentou Jailton. Chegou primeiro. Jailton chegou pra cortar a trajetória da bola de novo pela direita. Campo de defesa. Todas as quintas, às 4h30 na Just TV, tem ela, Roseli Bueno. Objetos de memórias não vão deixar te esquecer. A terceira idade conta com ela. Roseli Bueno, objetos e memórias, e a gente lembra aqui, né, Roseli? Agora vem São Paulo de novo, bola com Antônio Carlos, ele bombenta com a tentativa de Rodrigo Caio, abre para Michael, marcação é solta de novo pela direita, campo de defesa, Penaponense tenta cortar a trajetória da bola, segurando a onda, faz pressão na trás, voltou Antônio Carlos, recupera para o time do São Paulo, a tabela é solta para Álvaro Pereira, Álvaro vem pela direita, marcação foi solta, Uruguai tocou na bola, caiu, levantou, o Gizão parou o jogo para apontar uma irregularidade. Tá parado o jogo aqui no estádio do Morumbi. Escanteio pro São Paulo. Levantamento pra entrada da grande área. Subiu a zaga, cortou, voltou Osvaldo. Fintou primeiro, fintou segundo. Osvaldo bateu na zaga, bateu no goleiro, bateu na zaga. Saiu essa bola.
Osvaldo tá alucinado. O atacante do São Paulo veio ligado no 220. É hoje, São Paulo, é hoje. Tricolor, amigo internauta do estádio do Morumbi. Liel domina. O time do interior apertou de novo pela direita. Bola com o Guaru, empurrou, não foi ninguém na bola. Apenas a saída do goleiro Rogério Ceni. Sai o goleiro, Tricolor para fazer a defesa, amigo internauta. São Paulo e Penapolense. Existe alguma história desses dois times? Tem algum confronto? Você que levantou aí, Marcelo, tem alguma história, Marcelo, entre os dois times? Tem sim, Jarba. São Paulo e Penapolense também se enfrentaram nas quartas de final do Campeonato Paulista no ano passado, diante de 40 mil torcedores. O Tricolor teve dificuldades, mas venceu por 1-0. Quem marcou o gol foi o Jailton, marcou o gol contra. Aqui vem São Paulo, Álvaro Pereira levantou para a entrada da grande área, tirou para o gol, bateu no Jailton, que o Marcelo citou agora há pouco. Arrumou para a entrada da grande área, dominou, fez a finta, Osvaldo de novo no corpo do Jailton. Não, fez a finta, dominou na entrada da grande, Douglas fez um chapéu na entrada da grande área, bateu no zagueiro e foi embora pela linha de fundo. Que lance! O Douglas deu um chapéu e chutou pro gol, cara. Que louco, que loucura foi essa. Por pouco, muito pouco, essa bola não entra, amigo internauta. Por pouco, mas por muito pouco a bola não entra. É o Tricolor, Ganso pro Luiz Fabiano, dominou, empurrou na entrada da grande área, tirou pro gol. Jailton tocou no corpo do cara de novo e para o jogo pra apontar a falta. Caramba, o Pabon pegou uma bola, atirou, ia pro gol, deu no corpo do Jailton. O Jailton por três vezes. Hoje, você é goleiro ou é zagueiro, Jailton? Pelo amor de Deus, por pouco, muito pouco, amigo internauta, essa bola não entra. É uma falta, amigo torcedor, com 30 passados na etapa primeira, nada de gols. Juizão vai autorizar. A barreira deu trabalho, agora vai autorizar o Juizão, olha lá. Autorizou, vem ele para a cobrança, ainda enrola um pouco, amigo torcedor. O Ganso está lá na área, Luiz Fabiano levantou, subiu primeiro. Douglas apareceu para cortar, voltou pela direita, campo de defesa, levou de novo lá para a entrada da grande área. Bem na entrada da grande área, de tal tumulto. Voltou da esquerda para a direita, acaba perdendo na sequência. Osvaldo para Luiz Fabiano, domina de novo. O Alberto fez a proteção, boa, chegou atropelando o Gizão, não deu falta. Jogo não parou, não. Jogo tá parado, amigo internauta. Pra você que navega e curte as nossas transmissões às quartas e aos domingos, amigo torcedor, hora certa no Morumbi. Agora 10h34 no meu relógio que não para. 32, etapa primeira. Girando o placar. Quartas e final, temporada 2014 do Campeonato Paulista. Pra você que navega e curte, número do Road Shopping, tudo que você precisa em um só lugar. Road Shopping gira o placar. O Santos venceu a Ponte, tá classificado. Ituano também venceu o Botafogo. O São Paulo vai empatando com a Penapolense. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios na internet. 0-0, nada de gols, amigo internauta. Desde que começou o jogo, tá uma correria, existem estudos dos dois lados, mas o time do interior veio pra jogar mais fechadinho. O São Paulo vai tentando achar um espaço pra passar e as oportunidades que apareceram pararam na zaga e também no goleiro. 0-0, placar justo até aqui, amigo torcedor. A jogada vem de novo pela direita, quem toca na bola de novo, de Miro São Paulo. Apareceu o Maicon, pela metade do campo, escapou com ele da marcação, vai fazer a ligação, bloqueada a passagem. Ela vai ficar aqui pela direita, campo de defesa. Placar, amigo internauta, de 0-0. Nada de gols aqui no estádio do Morumbi.
Volta a pena metendo no campo outra vez. Apareceu Petros. Movimenta de novo quase na marca de 35. Vai passando, amigo Internauta. O tempo vai passando. Bola com a tentativa da Alex Creu. Alex dominou, voltou. Osvaldo pegou para o São Paulo. Abre para Álvaro Pereira. Washington encostou, voltou um pouco para o Michael. Michael na tabelinha lançou de novo para trás. Faz a ligação. Ultrapassa, botou para o Rodrigo Caio. Pena metendo no campo. Preferiu fazer a ligação. Ultrapassa a metade que vira o gramado. Acessa o ataque, compartilha a jogada agora com Douglas. Voltou, preferiu ainda no campo de defesa, abre pro Caio. Rodrigo Caio tocou na bola, caminhou em cima na marcação e o Rogério Ceni sai lá bem para fazer o apoio. Lança pela ponta esquerda. Antônio Carlos dominou, levantou a cabeça, olhou o posicionamento do companheiro, preferiu desmarcar do Álvaro Pereira. Lançou pela direita, chegou Creu, cortando a trajetória da bola, botando pela linha lateral. Arremesso manual, tá apontando o árbitro. Alô, José Siebres. Abraço, Zé. Lucas tá ligado aqui na nossa transmissão. Abraço para você, Luquinha. Que legal ter você por aqui, cara. Obrigado pela audiência. Muito obrigado. Você que navega e curte as nossas transmissões às quartas, às domingos. É sempre um prazer ter você por aqui. O São Paulo aperta de novo pela direita. Abre pela direita, campo de defesa, faz a ligação. Lá vem outra vez o Rodrigo Caio. Rodrigo Caio dominou. Abre para Guaru. Guaru na marcação, vem pela metade do campo. Abre para Antônio Carlos. Antônio Carlos preferiu fazer a ligação rapidinho na tabela. Botou de novo na direita. Abre para Douglas. Douglas prendeu um pouco a bola. Faz a ligação um pouco mais à frente para tentativa de bola. Abre de novo para Osvaldo. Osvaldo pro Rodrigo, pro Biro. Vem na bola, tentou bater na bola. O Rodrigo Biro deu um bicão na bola. Ela foi pela linha lateral. Arremesso manual, o Petros vem para a cobrança aqui pela direita, campo de defesa. Houve o desvio, ela vai ficar, amigo internauta, com Petros. Petros pro Gualberto. Gualberto domina, botou no meio, pena metade do campo para Liel. Liel voltou na direita, abriu para Jailton. Jailton para Rodinei. Caminho lateral do time da Penaponense, vai embora pro campo no ataque, vem, arranca o cara pro campo no ataque, né, pela direita. Ligação foi para Washington, sai do meio, vai pro corredor central da direita, abre de novo para Petros. Petros domina, caminha de novo, pede lá, o Alex Creu levantou lá, a Guaru chega primeiro. Penaponense aperta, Pabon encostou, roupeou, dançou pela direita, abre lá pra tentativa de Jailton, pro Rodinei, caminha de novo pela direita. Penaponense não joga, gente, acelera pra lá, volta, mas que coisa, tá prendendo a bola, garantindo o empate pra ir pro pênalti. Para ir para a famosa loteria. Álvaro Pereira caminhou, chegou primeiro. Luiz Fabiano vem para rebote da jogada de novo para o time do São Paulo. Abre na tabelinha, empurrou. Douglas chegou primeiro. Alex Creu. Creu para Antônio Carlos, o Virizinho. E a bola acabou saindo, amigo internauta. Placar de 0-0, amigo internautas. Nada de gols para você que tá ligado. Aliás, faz um tempão que a Penaponense não vence. Quem perguntou isso agora há pouco foi o Ulisses. Alô, Ulisses, já estou ouvindo aqui em Souzas, em Campinas. Ele perguntou, faz muito tempo que a Penaponense não vence, Marcelo? Sim, a última vitória ocorreu no dia 19 de fevereiro, diante da Portuguesa. Mesmo assim, o treinador Narciso e seus comandados acreditam ser possível surpreender o tricolor, Jarbas. Você navegando e curtindo o nosso futebol ao vivo, amigo internauta. Hora certa no estádio do Morumbi. 20 para as 11 no meu relógio. Quase 40, etapa primeira. Girando o placar. Quartas de final, temporada 2014 do Paulistão. Santos eliminou a Ponte, o Ituano eliminou o Botafogo. Amanhã o Palmeiras pega o Bragantino. E agora o São Paulo está empatando com o Penaponense. 0-0, nada de gols aqui no estádio do Morumbi, amigo internauta. Futebol ao vivo. Oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Aqui futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI. Daqui a pouco no intervalo tem Mário Lúcio Marinho. Qual será o comentário do Marinho desse intervalo, hein? Já já vamos saber. Mário Lúcio Marinho, jornalista, escritor. Realmente um expert no assunto de esporte, né, Marinho? Já já, Mário Lúcio Marinho no nosso intervalo.
Lá vem Pabon para a cobrança de falta, amigo internauta. Vai autorizar o árbitro. Na bola, perna direita, tirou pro gol. Fora. O pensamento e o sonho era perfeito, né? Mas aí, meteu a testa na bola, longe do gol, essa bola saiu, amigo internauta. Vai para a cobrança de tiro de meta. 40 voltas, etapa primeira, nada de gols aqui no estádio do Morumbi. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal da Mil ligado. Alô, Fernando, abraço, Fernandão. Pessoal do Lar Digital também ligado. Alô, Zé Luiz. Alô, Flavinha Santos. Alô, Jorge Salgado. Alô, Vadir Morello. Palmeirense Vadir Morello. O Márcio Rocha também está ouvindo. Um abraço, Márcio. Alô, Igor Queiroz. Carolina Campos também navegando. O Igor Queiroz também mandando um alô pra gente. O Gustavo Benato. Alô, Guga. O Guga tá feliz da vida, hein? O Santos eliminou, portanto, a Ponte Preta, despachou a Ponte, tá, continua, né, nesse Campeonato Paulista. Tá feliz da vida, meu amigo Gustavo Menato. Manda um abraço pra Zezé aí, pra sua irmã. Abraço, Guga. Aqui vem pela direita, apareceu Gualberto. Gualberto dominou na entrada da grande área de frente pro gol, bateu pro gol, para do Antônio Carlos. E aí o Edizinho, ela foi linha lateral, mas arremessou manual. Mas que bola, hein? É... Pois é, tá todo mundo duro aí, né? Não tá fácil pra ninguém, mas pro BNDES a coisa tá fácil, hein, Marcelo? Sim, o Timão recebeu 260 milhões para tocar a obra do Itaquerão. É muita grana, viu? Mas o pior é o passivo corintiano, que vem aumentando gradativamente, Jarbas. Situação financeira delicada e fora das finais do Campeonato Paulista, onde podia fazer um dinheirinho. Vem fora o Marcelo, aqui vem de novo pela direita, lá vem outra vez o Penapolense, dominou, Alex Cruel fez, Alex Cruel, ele é cruel, fez a finta, dominou, tirou pro gol, na rede pelo lado de fora, que lance, o Douglas tirou o corpo no meio do caminho, quase essa bola entra, hein? Pelo amor de Deus, por pouco o time do interior não abriu pra cara. Deixa eu saber do meu enviado no meio do torcedor. O Otávio Luiz hoje está com seu smartphone. Um abraço para você, Antônio. Fez a finta aqui, vem pela direita, Pabon. Fez a finta, dominou, caiu, pênalti. Será que é pênalti? Jogo tá parado aqui. Vamos ver o que o árbitro vai apontar. Amigo torcedor, chama atenção, Luiz Fabiano deixou a bola passar, o Pabon acabou pegando, mas o árbitro marcou impedimento só. Que susto levou o torcedor, amigo internauta! Que susto! Meu amigo, que coisa impressionante! Jogo tá parado, por pouco essa bola não entra. Amigo torcedor, para você que navega e curte as nossas transmissões, aqui às quartas, aos domingos, que legal ter você por aqui. Alô, Carlos Raci, locutor da época, boa época, sair lá de Sorocaba, né? Um abraço, Carlos Raci, por aí, por aqui, Carlos Raci, lembra disso, Raci? É, grande slogan. Guaru na bola, fez a finta, dominou, levou falta, voltou, o Gizão não deu. Michael pegou o rebote, dominou pro São Paulo, lançou pro Osvaldo, Osvaldo, Osvaldo! Osvaldo, pelo amor de Deus, filho, acorda, cara, que isso, cara, você matou o Lucas, o Luiz é Luca do coração, Paulinho Ferreira na emoji, cai da cadeira, cara, meu Deus do céu, Osvaldo, jogar futebol não tem ideia, cara, não é isso, cara. Jogo tá parado aqui no estádio do Morumbi, amigo internauta. Volta o São Paulo, Michael pro Ganso. Ganso pro Michael, dominou, abre o Álvaro Pereira, chegou. Fintou o primeiro, fintou o segundo, foi pra lateral, levantou pra entrada da grande área, sobrou pro Oswaldo, bate, bate, bate. O Wellington atirou pro gol, ela passou, amigo internauta. Que lance do volante tricolor. Ela fez uma curva, hein? Que curva fez essa bola. Ganhou altura, ganhou distância, amigo internauta. Saiu à direita no mouse, né, Marcelo? Saiu à esquerda e hoje o São Paulo ficou sem Souza. Está se recuperando de uma lesão no joelho direito, Jarbas. Muito bem, Marcelo. Desculpa aí, tá? Aqui a bola saiu do outro lado. Placar de 0 a 0. 44, amigo internauta.
Placar de 0 a 0. Vem de novo o time do São Paulo. Lá vem o Ganso. Mata no peito, põe no terreno, escapa da marcação. Vem no meio. Encontrou o Álvaro desmarcado pelo lado esquerdo. Ele olha o processamento, vem caminhando, prende um pouco a bola. Vem Álvaro, ganha espaço, vai ganhando velocidade. Ele encontra o Oswaldo desmarcado, lançou o vizinho. Era foi linha lateral, um arremesso normal para o São Paulo cobrar, amigo internauta. 45, tempo regulamentar esgotado, amigo internauta, no estádio do Morumbi. Com esse placar teremos, claro, penalidade máxima. Já já teremos os melhores lances desse primeiro tempo e também a opinião de Mário Lúcio Marinho, jornalista, escritor. Mário Lúcio Marinho, já já, amigo internauta, no intervalo aqui na Rádio Futebol ao Vivo. O árbitro vai olhar para o cronômetro. Vai acabar o primeiro tempo, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. Para você que navega, para você que curte as nossas transmissões. Vem pela direita, pela porência, aperta de novo. Outra vez o campo de defesa vem ali. Agora o São Paulo vem com a tentativa lá no campo de defesa. Rogério tocou na bola. Caminhou de novo pela direita no campo de defesa. Voltou para Wellington. Wellington na tabelinha, caminhou de novo pela direita, campo de defesa. Alguns internautas estão perguntando, como o internauta é curioso, né? Jarbas, tem mais mulher ou homem como gandula no Morumbi? Você sabe que eu dei uma olhada aqui, só tem mulher hoje. Luiz Fabiano levantou para a entrada na grande área, cruzou na cara do gol. Subiu a zaga para cortar, amigo internauta. Quanto nesse momento o árbitro vai acabar a primeira etapa. Atenção, Brasil. Acaba o primeiro tempo aqui no estádio do Morumbi. 0 São Paulo, 0 Penapolense. O intervalo é todo seu, Marcelo, porque já já vem ele, Mário Lúcio Marinho, comentando aqui no nosso intervalo. Intervalo aqui no Morumbi, você já sabe que aqui a imprensa é muito bem tratada, né, Jarbas? Então eu vou até ali desfrutar desses benefícios e volto para o segundo tempo. Antes queria informar que o Juventus venceu mais uma hoje na Javari e saiu da zona da degola que assustava demais a equipe da Moca, tá bom? Até já, Jarbas. Até já, Marcelo. Vou aguardar sua volta. Agora teremos a participação de Mário Lúcio Marinho do nosso intervalo. Vamos saber do assunto de Mário Lúcio Marinho. Boa noite, Mário. Prazer em tê-lo outra vez aqui, Mário. Olá, meu caro Jarbas Duarte. Muito boa noite, meu caro Jarbas. Estamos aqui curtindo você, eu e o mundo, né? Curtindo você, sua transmissão muito legal desse São Paulo e Penápolis. Eita, time meio duro, esse Penapolense, surpreendente, né, Jarbas? Olha, durante o campeonato deu tanto trabalho aí, né? E até mandou o Corinthians para casa, o Corinthians mais cedo, né? Agora, o São Paulo, evidentemente, tem muito mais time, muito mais cancha, muitos jogadores mais famosos, craques em campo, a torcida, né? E o resultado, obviamente, tem que ser a favor do São Paulo. Pelo menos é o que indica toda a lógica até o final desse jogo. Mas por falar em Corinthians, já lembrando aí que o Penapolense, ou a Penapolense, não se sabe se é ou se é, né? Mandou embora o Corinthians precocemente. E depois do jogo, o técnico Mano Menezes, um homem experiente, calmo, tranquilo, falou aquela bobagem que falou, insinuou com todas as letras e pingos nos is, e que o São Paulo entregou o jogo para o Ituano para desclassificar o Corinthians. Na verdade, quem desclassificou foi o Corinthians, que não teve competência. Mas o Mano Menezes é muito esperto, e no dia seguinte ele notou toda aquela repercussão que teve a fala dele, que para mim pareceu uma coisa mais irônica do que verdadeira. E ele acabou repetindo essa sua posição, que assim meio é dúbia, né? Não sabe se é irônica, se é verdadeira, se ele está só fazendo uma gozação. Enfim, ele manteve isso. E por que, que ele manteve isso? Porque a partir daí, meu caro Jarbas, amigos que me ouvem, ninguém mais falou do vexame do Corinthians, porque foi o vexame. Veja você, não ficar entre os 8 primeiros colocados do Campeonato Paulista, isso é vexame, né? Eu não estou falando ficar entre os 3 primeiros, entre os 2, disputar título, ganhar título. Estou falando de ficar entre os 8 primeiros colocados. E o Mano Menezes, que é o técnico, que é o comandante da equipe, não conseguiu fazer a sua equipe render o necessário para chegar até lá. Então o que, que ele fez? Ele jogou o foco para outra discussão, porque a partir das declarações dele, né, ninguém mais falou nisso, né, porque ficou todo mundo preocupado. Ele acusou o Muricy. Muricy é um homem muito sério, o que, que o Muricy vai falar isso a respeito? O Muricy respondeu, houve aquele bate-boca e ninguém mais falou do vexame que deu o Timão, que virou timinho e não ficou entre os 8 primeiros colocados. Agora vamos ver o que, que o Mano Menezes vai fazer para reabilitar esse time, meu caro Jarbas Duarte. Um grande abraço para você, um grande abraço para todos que nos ouvem.
Obrigado, Mário. Mário Lúcio Marinho, escritor, comentarista, jornalista, amigo nosso aí. Obrigado, Mário, mais uma vez. Mário volta no próximo final de semana, na próxima jornada esportiva. Obrigado, Mário. Eu vou aqui para o intervalo e volto já, já, porque teremos os melhores lances, alguns desse primeiro tempo, desse 0 para o São Paulo, 0 para o Penapolense. O Santos eliminou a Ponte, venceu 4-0. O Ituano ganhou nos pênaltis do Botafogo, também eliminou o Fogão. Amanhã o Palmeiras pega o Bragantino e o São Paulo está disputando aqui com o Penapolense. Do Morumbi, vamos para Goiânia. Alô, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então é só teclar www.radios.com.br www.radios.com.br www.radios.com.br. O mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Futebol ao vivo, o mundo ouve. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Jornada esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo, oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, restaurante Vila Mineira, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Vero Restaurante, Bookstore La Selva, O Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Siga-o, a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Rede Classic, o mundo do seu carro. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve a diferença. Bem-vindo à Nova Odontologia, porque o seu filho merece tudo de bom. A Clínica Wells está realizando o programa Cari Zero. A saúde começa pela boca e tem de começar desde cedo. A Clínica Wells tem um programa para orientar escolas, pais e alunos a reduzir a incidência de cáries e prevenir outros problemas. Cuidar da saúde bucal na escola, em casa e com visitas periódicas ao dentista é a forma mais eficiente de se garantir um sorriso bonito e saudável. Quando a nossa escola recebeu a proposta de trabalhar com a Wells Kids para esse programa de apresentação para as crianças do que são os bons costumes dentários, nós abraçamos com muito entusiasmo, porque eu acho que faz parte de uma boa escola tentar abraçar todas as perspectivas de crescimento e de formação das crianças. E aquilo que a gente não consegue fazer com professores, a gente traz especialistas para que eles possam ajudar no desenvolvimento das nossas crianças. Bom, gente, é importante saber que nesse programa é fundamental a visita periódica ao dentista para atingirmos o objetivo desejado, que é não ter cáries. Clínica Wells e tu, venha conhecer a gente. E agora, os melhores momentos do jogo com Jarbas Duarte, o maior grito de gol do Brasil. Alta, hora certa no Brasil, 10:01 da noite no Morumbi. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Bola, bola,
Duarte. Pois é, são 45 minutos do primeiro tempo e muita emoção. E eu gostaria que você ficasse aqui comigo. Aparece no comecinho do jogo o São Paulo, aparece o Wellington. Ele movimenta pela metade do campo em busca da tentativa de Michael ou Verizio. Ela foi em linha lateral, arremesso manual, amigo internauta. Aqui pela direita, campo de defesa. O torcedor tricolor está aqui no estádio do Morumbi, filtrando todo o clima. O São Paulo vem no comecinho do jogo. Pabon na bola, caminha pela direita, faz ligação, virou o jogo. Abre para Osvaldo, o papai novo. Osvaldo tocou na bola, caminhou pela direita, fez a finta, tentou, domina, tirou para o gol, sai com bolo e tudo. Ele foi para cima do Rodinei, aí cochilou, o cachimbo caiu, já diria Osmar Santos, o pai da matéria. Ei, Osmar, durante as nossas transmissões, vamos aqui relembrar as frases dos locutores que passaram pelo rádio e continuam. Diria Fiore Gigliotti no lance assim: aguenta, coração, 0-0 no Morumbi. Abre pela direita, vem de novo o São Paulo, a feita jogada, tentou Douglas, atropelou, jogou para fora essa bola e lateral para o time do interior cobrar. Aqui pela direita, campo de defesa, no comecinho do jogo, a bola foi para fora, Marcelo. Para fora, Jarbas, e nas últimas 5 apresentações o São Paulo só perdeu uma vez. Depois de muitos testes, o Muricy encontrou a melhor maneira de escalar a equipe, é no 4-3-3. Muito bem, Marcelo. Placar de 0-0. Estamos atingindo, amigo torcedor, a marca de 5 voltas do ponteiro da etapa primeira. Atenção, amigo torcedor. Hora certa no Morumbi. Agora 10:05 no meu relógio. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Aqui, Morumbi. Girando o placar. Quartas e final, Paulistão, Morumbi, São Paulo e Penaponense, 0-0. Futebol ao vivo. Muito bem, amigo internauta, aí alguns lances desse primeiro tempo. Placar de 0 para o time do São Paulo, 0 também para o time do Penaporense. Vou falar aqui um recado da Roseli Bueno, mas antes vamos curtir esse jingle. Objetos e memórias não vão deixar te esquecer. Objetos e memórias pra sempre vão estar com você. Pois é, Roseli Bueno apresenta Objetos e Memórias. A Roseli sempre com uma boa programação. Ó, você que gosta de teatro, vai começar o segundo tempo aqui no estádio do Morumbi, mas dá tempo. Você que gosta de rir, então vai adorar essa comédia. O Amante do Meu Marido. Essa peça vai acontecer no Teatro Ruth Escobar, todas as sextas e domingos. Você leva um pacote de fralda geriátrica e paga somente R$10. Imagine você, um aposentado que decide ser ator e faz um teste pelo telefone num papel de um homossexual. A sua esposa chega, abre a porta de mansinho e vê que ele está no telefone imitando, né, um homossexual. Ela acha que ele é gay, depois de 20 anos de casado. Puxa, deve ser uma história muito legal, né? Ruth Escobar, O Amante do Meu Marido. O elenco: Miriam Lins, Milton Levy, Adelita Del Sente e Pierre, né? Além, é claro, de outros que integram, o Pierre Bittencourt. Apoiam a campanha Ame, Ampare e Respeite os Idosos, da Roseli Bueno e do canal da internet, está fazendo um sucesso, Clique TV. Anote aí, KLEEQ.TV, Clique TV. É um elenco especial e eu tenho certeza que você vai gostar, vai dar muita risada. Eu quero ver se eu vou ter a oportunidade de ir, Roseli, pra, não só para ver você e meu amigo Ed, e ver também essa peça, O Amante do Meu Marido, no Ruth Escobar. Acho que só faltou o dia aqui. Bom, é todo dia, né? De sexta, aliás, de sexta a domingo você pode conferir essa peça. A partir de sexta que vem, já, sexta agora, já, Roseli? Depois você me fala isso, eu vou estar divulgando nas nossas transmissões esportivas aqui pela rede FPI, a primeira rede de rádios pela internet. Muito bom! Bem, vai começar o segundo tempo. Daqui a pouco eu vou até fazer isso já, viu? Enquanto a bola não rola, eu vou copiar esse texto que a Roseli me passou aqui pelo inbox. Bonito isso, hein? Pelo inbox. Eu vou copiar isso aqui e vou postar na minha rede social. Tá copiando. Olha como é fácil.
Aqui a gente faz tudo sozinho, meu. Pensa o quê? Ó, tô colando aqui esse texto que a Rosane me passou e tô postando aqui na minha página do Face para você dar uma navegada e também se interessar pela peça. Clique lá, Clique TV, tem mais detalhes, com certeza deve ter um vídeo lá que a Rosane preparou com Ed Dana. É isso aí. São 7 anos de sucesso essa peça, 500 mil espectadores. E se você quiser, faz o seguinte, ó, cola aqui na minha página, deixa sua mensagem, que a Rosane está me dando aqui 10 ingressos, né, para você faturar e dar um pulo lá para ver essa peça. Todas as sextas, sábados e domingos. Então vai ser muito legal. Vai começar o segundo tempo aqui no estádio do Morumbi, tô vendo daqui. Penaporense não mudou, São Paulo também parece que não. Vai começar o segundo tempo, amigo internauta, placar de 0, São Paulo 0, Penaporense. Ok, já tento, tem um... O Ricardo mora em Curitiba, Roseli, opa, quero dar risada com essa peça aí. Quando é que essa peça vai pra Curitiba? Ricardão, aguenta aí que eu vou saber da Roseli quando é que essa peça vai pra Curitiba. É, grande capital do Paraná. O internauta aqui fica curioso de querer saber, né? Vai começar o segundo tempo, vou zerar o meu cronômetro aqui, amigo internauta, estamos com 11 da noite, mais 2 minutos, o Marquinhos está chegando agora há pouco da faculdade, não está cedo para sair da faculdade, o cara está em casa 11:03 da noite, senão que ele matou a última aula, não? É? Roseli sabe muito bem disso, tem 2 ou 3 faculdades essa mulher aí, você nunca saiu antes de 10:30 da faculdade, né, Roseli? O cara, 11:15, tô em casa já, como tá em casa, filho? Você matou a última aula. Hoje não é sexta-feira, hoje é quarta. Vai começar o segundo tempo, amigo internauta. A minha filha que entrou agora na faculdade de Direito, a Carol, ela tá impressionada que ela não precisa pedir permissão para ir no banheiro. É, faculdade é diferente de escola, né? Vai começar o segundo tempo, amigo internauta. 0-0, nada de gols. O Juizão vai zerando o seu cronômetro. É, parece que vai ser 0-0 aqui, hein? Se for pênalti, vamos embora pra casa hoje, que horas? É hoje, como diria Dirceu Maravilha, é hoje que eu chego só amanhã. Vai começar o segundo tempo, 11:03 no meu relógio. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Duarte. Pois é, sou eu. Tô aqui no estádio do Morumbi, na cabine 17. Tá limpinha aqui a cabine do Morumbi. Tô gostando de ver. Sanduichinho na hora do intervalo. Ah, a coisa tá ficando boa. Petros caminha no começo da segunda etapa. Aparece Piradelita, Petros. Petros caminhou, trocou de pé, empurrou. Piradelita abre para Washington. Dividiu Washington pela direita, faz a ligação. Botou o Rodrigo Biro. Parou, fez a finta, levantou para entrada da grande área. Subiu a zaga tricolor. Adivinha, ficou fora da área. Douglas dominou na cara do gol. Sai, Rogério. Sai o goleiro São Paulino. O Douglas ficou pipocando ali na cidade de Cesário Longe, onde eu nasci, ele ia falar, ficou pererecando. O Rogério saiu, já põe o Rogério, a resposta do jogo abre lá na direita para Osvaldo, lá no ataque, vem tricolor, Osvaldo na bola, dominou na entrada da grande área, Jailton veio para meter a testa na bola, alivia, tira o perigo da entrada da grande área, abre pela direita para o Petros para o Guaru fez a finta, dominou, chegou outra vez o Rodrigo Caio, cortou de novo a trajetória da bola, levanta da esquerda para a direita e o Michael... Deu uma falta, jogo tá parado aqui pela direita, campo de defesa. É, tem vários narradores esportivos que a gente conhece. Tem político que é narrador esportivo também, Marcelo? Sim, Jarbas, da Rádio Difusora. Só que hoje ele tinha compromissos políticos e não veio aqui ao estádio do Morumbi transmitir esta partida. Mas ele é narrador igual a você, Jarbas. O cara não veio, então faltou. Ô, político, hein? Vem São Paulo de novo, no comecinho, amigo internauta da segunda etapa, 0-0. Penaporense passou rapidamente para o Pabon, fez a falta, aí o árbitro está parando o jogo para apontar a falta. Jogo está parado, amigo internauta, na direita, campo de defesa. Time do Interô, sem nenhuma pressa, amigo internauta. José Siebre está mandando um alô aqui,
Alô, Rosângela Camargo, de Santa Catarina. O Marco Almeida está em Capão Bonito. A Rosana Lamas está em Capivari. O Álvaro Lima está em Elias Fausto. Alô, Álvaro. O Álvaro está querendo ingresso aqui para ver a peça, Roseli. Alô, Sam Gomes, de Franco da Rocha. Alô, Valdir Rosada de Montemor. Aqui pela direita, voltou o Alex, ele caminha outra vez aqui pela direita, outra vez, amigo internauta, outra vez pelo corredor central. Voltou para Rodinei, Rodinei para Osvaldo, voltou, tabelou de novo pela direita, marcação solta, vem para entrada da grande área para Petros. Escapou, marcação, voltou pela direita, vai atirar pro gol. Ele prefere voltar um pouco pela ponência, enrola com Petros. Petros domina, voltou de novo, bateu na entrada da grande área, chegou Antônio Carlos, recuperou para o São Paulo. Antônio Carlos lançou para Osvaldo, Osvaldo para o Ganso, dominou, vai bater para o gol, bate travado na zaga. Ela vai ficar, amigo internauta, aqui pela direita, campo de defesa. Os meus enviados no meio da galera. Hoje o Otávio Luiz está com o smartphone lá no meio do torcedor tricolor. Abre o microfone, vamos sentir aí esse som. Olha o torcedor! O torcedor tricolor aqui no Morumbi, Otávio Luiz, meu enviado, tá lá no meio da galera desse 0-0. Agora é outra vez o São Paulo, aperta de novo com a tentativa do Osvaldo, lançou de novo pela direita, empurrou para o Guaru, ninguém apareceu para tocar na bola, ela foi linha na tela, um arremesso manual. Vai ficar, amigo torcedor, outra vez para o time do São Paulo, sai jogando aqui pela direita, campo de defesa. Nada de gols aqui no estádio do Morumbi. E o tempo vai passando, hein? Com esse placar, teremos penalidades máximas, o que aconteceu com o Ituano com o Botafogo. O Ituano despachou o Fogão. Continua na reta final do Paulistão, o Ituano. O Santos despachou a Ponte Preta, venceu 4-0. O São Paulo vai disputando com a Penapolense aqui, para ver quem fica, o mata-mata. Amanhã, Palmeiras e Bragantino. Amanhã, o time de Ed Dana em campo no Pacaembu. Aqui volta pela direita, a marcação foi solta de novo com o time do São Paulo. Lá vem o tricolor, apertou, desviou. Ela vai ficar na zaga pela direita, campo de defesa. Jogo único no estádio do Morumbi. Amigo torcedor, olha a hora. 11:13 no meu relógio, que não para. 11:13 no meu relógio. Girando o placar, comecinho da segunda etapa. Girando, girando o placar. Paulistão, semifinal, São Paulo e Penapolense, nada de gols. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu, tô aqui, ó. O jogo tá parado, o Guaru caiu, ele mesmo vai pra cobrança, mas sentiu o pulso. Já eu tô na grande área, vai autorizar o árbitro, amigo internauta, vai autorizar. Juizão do jogo, vamos ouvir a autorização do árbitro, presta atenção, ó. Autorizou, levantou para entrada na grande área, tirou pro gol, de João na zaga, São Paulina. O Álvaro Pereira quase que fez uma caca ali, né? Perdeu a posse de bola, voltou, recuperou, quase, por pouco essa bola, mas ela foi linha lateral. Arremesso manual, quase na marca de 10. O tempo vai passando, amigo internauta. Alô, Euseli. Euseli tá ouvindo aqui nossa transmissão em Sorocaba. Opa, hoje eu fui a Sorocaba. Dei uma passadinha aí na Web Autos, mas não tinha ninguém, nem o Zeli, nem meu amigo Erivelto. Manda um abraço para Erivelto aí. Aqui volta pela metade do campo, na vem Osvaldo. Tocou na bola, caminhou de novo pela direita, faz a ligação para o Rodrigo Caio. Rodrigo Caio dominou para o Ganso na entrada da grande área, fez a finta, dominou para Osvaldo. Vai disparar para o gol, bate, fez a finta, vai bater para o gol, bateu travado aí. Ficou na zaga pela direita, campo de defesa. Jogo tá parado, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. Ó, outra peça indicada pelo Clique TV e pela Roseli Bueno. Abandonados por você. Vai contar uma dessas histórias de consciência da vida. De quando o amor está perto e você não sabe de quando nós damos valor a nós mesmos.
porque quando apostamos, né, tudo em alguém que não nos dá nada em troca. Quatro personagens ficam presos no elevador no dia que são abandonados por seus respectivos. Ah, vou falar mais já já. Vem de novo, Petros dominou na entrada da grande área. Petros fez a finta, dominou na cara do gol. Vai fazer. Douglas comete falta. Um agarrou no outro. E os dois ficaram caídos. Juizão poderia marcar pênalti, mas preferiu não marcar nada. Continuando a peça, imagina dentro do elevador onde eles estão aprontando, né? Imagine só, dentro do elevador o que eles irão aprontar. Leve um pacote de fraldas geriátricas e pague só R$10. A estreia será dia 2 de abril, 9 da noite, todas as quartas e quintas. Direção de André de Paulo e Thiago Pessoa. No elenco, Félix Graça, Paulo Tardivo, Thalita Medeiros e Vivian Nagura. A luz é do Bob Lima, grande Bob! Então tem ingresso também desse pra você que navega. Vou copiar aqui, ó, todo o elenco e vou mandar também. O jogo tá parado por aqui, porque tem uma falta, amigo internauta, Rodrigo Caio. Vem aqui pela direita, campo de defesa. Aparece pela metade do campo, Wellington Caminga faz a ligação. Tô copiando o texto aqui pra postar aqui pra você. Volta pela direita, o Virizinho de novo. Ela vai ficar, amigo internauta, outra vez aqui pela direita, campo de defesa. Nada de gols, amigo internauta. Vem São Paulo, vem Tricolor, levantou na entrada da grande área, subiu Jailton! Louco, cara! Cruzou, passou na cara do gol, ela vem de novo pela direita. Volta o Washington, a tabela foi solta para o Rodinei. Passou o Alex Creu, recuperou, voltou, está de costas para o gol, faz a ligação da marcação de novo pela direita. Levantou para a entrada na grande área, dominou na cara do gol, bate, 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 bateu. Rogério, goleiro tricolor. Saiu atrapalhado, voltou. Opa, Roberto na cobertura. Que coisa, gente. Que defesa do Rogério Ceni, hein? Que coisa impressionante. O Creu, Alex Creu, boteu realmente um chute fortíssimo. Ô Marcelo, nesse momento, a Roseli Bueno tá lá navegando, né? Postando aqui muitas coisas na internet. E o marido, o Ed Dana, quer saber do Verdão, que joga amanhã. Especialmente pro Ed Dana. Tá ouvindo a nossa transmissão do Palmeiras, que joga amanhã, Marcelo? Joga amanhã às 9 da noite contra o Braga, time da terra da linguiça, valendo a última vaga na semifinal, viu, Jarbas? O Bragantino, que tem como assessor de imprensa o glorioso Edson Campos Nicolau, o nosso companheiro Edinho Campos, na época da Rádio Record, amigão de Sebastião Estropa. Verdade, eu falei agora há pouco o Edinho aqui, no Facebook, ele até fez um convite pra gente estar lá amanhã, Marcelo, mas infelizmente não vai dar, tem um compromisso amanhã à noite, mas será um grande jogo, Palmeiras e Bragantino. Aqui vem de novo o Biro. Rodrigo Biro dominou. Rodrigo Biro na entrada da grande área, fez a finta. Rodrigo tirou pro gol, passou de novo na cara do gol. Rogério Ceni abandonou a meta, desesperado o jogador, o goleiro tricolor. Incrível o que a Penapolense está fazendo aqui no estádio do Morumbi. É uma loucura. Está deixando o torcedor São Paulino totalmente, totalmente desanimado. O São Paulino tem que se ligar, já acorda, tricolor. A gente vê jogador até preocupado, mas tem que se empurrar o time, gente. Pelo amor de Deus. Placar de 0-0. Internautas que navegam aqui pela rede FPI. Nesse momento, além de transmitir aqui pela Rádio Futebol Viu, estou transmitindo pela Rádio Web Clube.net, né? Não é? Rádio Clube Web.net. Tem uma galera ligada aqui, o José Sebres, ele copia e cola. Ó, quer ver, ó? Quer ver uma galera? José Luiz dos Santos, de Penápolis. Alô, Zé Luiz! Tá em Penápolis ouvindo a gente. O seu penapolense tá aqui, Zé. O Júlio Schreider. Não, como é o nome do Júlio? Júlio Schaubler, de Venâncio Aires, no Rio Grande do Sul. Um abraço pro Matheus também, de Penápolis. Pro Eli Vasconcelos, também torcedor do penapolense, mas mora em Limeira. Renato Reis, São Paulino de Poá. Alô, Camila! Um abraço, gente, do tamanho do Brasil. Obrigado pela audiência. Aqui volta pela direita, campo de defesa, amigo torcedor, outra vez aqui pelo corredor central. Nesse momento o torcedor navega, nesse momento o torcedor se liga aqui no Futebol ao Vivo, para você que navega.
Já estão postadas as duas peças aqui no meu Face. Então, se você está querendo faturar um ingresso, só mandar uma mensagem lá, que a Rosane Bueno vai dar um jeito de encaminhar esse ingresso para que você, que é da região de São Paulo, possa curtir essas duas peças. Então, está postado aqui no meu perfil as duas peças, no oferecimento da Clique TV. O jogo tá parado de novo aqui pela direita, amigo internauta, no estádio do Morumbi. Nada de gol, 0-0, mas que coisa, hein? Toma lá da cá, que coisa. Ô Marcelo, só para eu entender, eu acho que tem dois ou três internautas que navegaram aqui, mandaram mensagem, quer ver? Deixa eu aqui procurar. Só um minutinho, Marcelo, ó. O Alessandro, Alessandro de Assis. Alô, Ale, um abraço para você. O Alessandro de Assis... O Flávio de Igarapó. Onde é que fica Igarapó, Flavinho? O Flávio de Igarapó. Qual que é o critério de desempate aqui no Morumbi, Marcelo? As quartas de final são disputadas em jogo único, viu, Jarbas? A única vantagem que o São Paulo teve é essa, de jogar aqui no Morumbi. É o mando de campo. Em caso de empate, teremos pênaltis. A garganta tá boa? Opa, tá boa. Placar de 0-0, nada de gols. Com esse placar teremos penalidades máximas por aqui. Aqui volta pela metade do campo, vem Michael. Caminha com a tentativa de ganso. Ele movimenta de novo pela direita, campo de defesa, amigo internauta. Pela direita, campo de defesa, aqui no corredor central. Aqui vai ficar outra vez. Aqui pelo corredor central, o jogo está parado. Aqui é assim. Ganhou, passa para outra fase. Perdeu, um abraço. Cata as malas e vai embora para casa. Alô, Deva. Alô, Camila. Camila está me ouvindo em Tocantins. Alô, Felipe Kleber. Está ouvindo em Campinas. Alô, Patrícia. Alô, Gisele. Vem São Paulo. Luiz Fabiano dominou na entrada da grande área. Luiz atirou pro gol. No corpo do Jailton. O Jailton deve... Ele tem que ter um cachê a mais, cara. Ele funciona como um goleiro. Ele está ali um paredão sempre. Por pouco de cabeça, essa bola não entra, escanteio, tá apontando o árbitro. Vai autorizar o árbitro. Vamos fazer silêncio para ver o árbitro autorizar lá. Ó, o Álvaro vai. Ó lá. Autorizou. Álvaro levantou, fechado para entrada na grande área. Subiu Antônio Carlos, meteu uma taça na bola, aliviou. Tirou a defesa do interior. Luiz Fabiano pegou o rebote e lançou de novo pela direita. De novo. Osvaldo, ai caracas, Osvaldo do céu, Osvaldo do céu, o que você está fazendo, filho? Pelo amor de Deus, gente, mas que é isso? Essa bola, ó, saiu do Morumbi, foi parar lá em Santo Amaro, pelo amor de Deus. Horrível, impressionante, pelo amor de Deus, amigo internauta. 0-0, nada de gols. Para você que navega, para você que curte as nossas transmissões, na nossa transmissão aqui pela direita, todas as quartas, claro, tô aqui toda quarta, conte comigo. Todas as quartas estou por aqui, conte comigo nessa reta final da temporada 2014. Não só quarta, como também domingo. Aqui volta pela metade do campo outra vez, amigo internauta, tudo pelo corredor central. O Rodrigo Faria, que é um amigo meu de imobiliária, está ouvindo a nossa transmissão em Palmas. Alô, Rodrigo! Grande Palmas, um grande abraço. Fui dia desse para Palmas, muito legal o lugar, só que é longe pra caramba, hein, Rodrigão? Pelo amor de Deus, né? Leva um mês para chegar. Leva. Aqui volta pela metade do campo, Jailton. De novo cortou a trajetória da bola pela direita, campo de defesa. Para você que navega, Álvaro Pereira pegou. Opa, Álvaro cruzou. O Alberto cortou de novo. Ela fica na entrada da grande área. Osvaldo e o Michael ficaram os dois parados ali. Amigo torcedor, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Hora certa no Morumbi. 11:21 no meu relógio. Girando, girando. Girando o placar. Paulistão, temporada 2014. Em nome de ClickTV.com. Clique TV, é Clique TV só, né? Clique TV, você tem novidades da terceira idade. Rosane Bueno fala muito do livro Objetos e Memórias. Clique TV, gira com você o placar do Paulistão. São Paulo e Penapolense 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas.
Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. O comando é na Rádio Futebol ao Vivo. RádioFutebolAoVivo.com.br. Pelo aplicativo Tunin você ouve em qualquer aparelho celular. Você já baixou o aplicativo Tunin aí no seu iPhone? Ah, tá da iPhone 5, hein? Roseli Bueno. 0-0. Nada de gols, amigo internauta. Bonumbi. Hoje é o mata-mata, hein? Matar ou morrer. Esse 0-0 teremos penalidade máxima aqui no estádio Cícero Pompeu de Toledo, o Morumbi. Deixa eu mandar alô aqui pro Alessandro Roberto. A bola tá parada de novo aqui no Morumbi. Alô, Alessandra Tumba. Alô, Andréia. A Drick também tá ouvindo. Alô, Drick. Gustavo Tomazelli. O ID, amigo Ivo Morganti. Jabo, estou te ouvindo de volta na Vila Belmiro. Opa, abraço. Ivo Morganti está ouvindo pelo aplicativo Tunin e usando o Bluetooth do carro. Grande Ivo! Fiz o teste hoje, muito bom. Não caiu nenhuma vez no espaço que eu preenchi, que eu fiz na Imigrantes. Poxa, legal, Ivo. Obrigado, cara. Você viu que legal? Você baixa o aplicativo Tunin para o seu telefone, busca lá Rádio Futebol ao Vivo, clica, quando o som sai no celular, você usa o Bluetooth do carro e vem ouvindo a nossa transmissão. Obrigado, Ivo Morganti! A Cátia Moreira, que é jornalista da Rádio Estadão, também está ouvindo aqui. Um abraço para você, grande, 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 Catinha. Volta pela metade do campo, passamos na marca de 20 voltas do ponteiro, etapa final. Nada de gols aqui no estádio do Morumbi. Wellington voltou pela direita, Michael pede um pouco mais à frente. Pela direita, o São Paulo tem uma falta, o Ganso vem para a cobrança na sequência, meia direita. O Ganso vai para a cobrança, o árbitro vai autorizar. Vamos ouvir o árbitro autorizar. Autorizou. Vem Ganso para a bola. Levantou para a entrada da grande. Ela passou. Passou na cara de todo mundo. Foi pela linha de fundo. Goleiro Samuel. O Samuca saiu meio desesperado. Tipo assim. Cadê a bola? Não pergunte. Ó, não pergunte a cor da bola para o Samuca, que ele não viu. Ela foi em linha de fundo, tiro de meta, amigo internauta. Pra você que navega e curte o futebol ao vivo. Objetos e memória. Com Roseli Bueno. Não vão deixar te esquecer. Na Click TV. Objetos e memória. Pois é, a torcida tricolor está aqui no estádio do Morumbi. O meu enviado hoje é Otávio Luiz, está com o telefone smartphone lá para filtrar o som da torcida. Ouve aí, ó. Isso que bate no meu coração é o sentimento de ser campeão. Valeu, Otávio, tá no meio do torcedor com o smartphone ligado lá, ó. Se no próximo jogo você quiser ser o nosso infiltrado, manda um e-mail para mim. Você vai direto no estádio, no meio da torcida, e liga pra mim aqui pra deixar esse som. Otávio Luiz, São Paulino, tá no meio da galera tricolor aqui no estádio do Morumbi. Boa, Luiz, boa, Otávio. Momento de novo, o time do São Paulo, lá vem o tricolor. Ganso pro Fabiano, Oswaldo Pente na direita, na esquerda levantou pro Luiz Fabiano, subiu, Jailton, mas o Gualberto chegou primeiro na bola. Que louco. O Jailton de novo subiu. Escanteio pro São Paulo cobrar. O Jailton tem que ganhar um prêmio hoje, gente. Se o time passar por outra fase penapurense, o cara tem que ganhar um prêmio. Não é só convite das peças de teatro que a Roseli tá promovendo aqui, não. O cara tem que ganhar um prêmio, gente. Pelo amor de Deus. Escanteio. Vai autorizar o árbitro. Álvaro Pereira vai autorizar o amigo internauta. Pela direita, levantamento para entrada na grande. Ela cruzou na cara do gol. Subiu a zaga. O Aru cortou. Aparece da esquerda para a direita. Marcação com o Wellington. O Wellington voltou. Puxou direto. A marcação foi solta na direita. Abre para a tentativa de Michael. Michael ganha espaço, ganha terreno. Voltou na marcação. Ultrapassa a metade que vira do gramado. Acessa o ataque. Compartilha a jogada.
jogada, vai embora de novo o time do São Paulo, vem Jailton de novo, sobrou para Osvaldo, vem para entrada na grande área, vai bater pro gol, parte daí Ganso, pro Luiz Fabiano, dominou, subiu a defesa, voltou Osvaldo, rumo, o Alberto chegou para cortar, voltou fora da grande área, Álvaro Pereira pro Ganso, dominou, vai bater pro gol, e agora tricolor, Álvaro Pereira cruzou na entrada da grande área, bateu no Rodinei, voltou, meio esquisito o lance, voltou, deu dois bicão na bola, ela foi linha lateral. Vai ficar na bigo internauta para arremesso, saída de bola. Aliás, essa bola saiu à direita aqui, né, Marcelo? Saiu à direita. E os desfalques do Penapolense hoje, Jarbas, o lateral esquerdo Samuel Balbino e o volante Heleno, ambos cumprindo suspensão por expulsões contra o Ituano. Muito bem, caminhamos para a marca de 25 voltas do ponteiro amigo internauta. 25, etapa final. Enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. 25, etapa final. Girando placar. Quartas e final da temporada 2014 do Campeonato Paulista. O Santos eliminou a Ponte, venceu 4-0. O Ituano eliminou o Botafogo, venceu nos pênaltis. Amanhã o Palmeiras pega o Bragantino e hoje o São Paulo vai empatando com o Penapolense aqui no estádio do Morumbi. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, tô aqui ó, no estádio do Morumbi, 0-0, nada de gols, amigo internauta. Vem pela direita, posse de bola, acaba encostando com a tentativa de Álvaro Pereira. Álvaro pro Ganso, cortou, chegou primeiro para cortar a trajetória da bola. Aparece pela metade do campo com Álvaro Pereira. Fez a ligação o Álvaro, lançou para Antônio Carlos, cruzou na cara do gol, subiu a zaga para cortar a trajetória da bola, alivia. É contra-golpe do Penapolense, vem de novo pela direita, solta a bola de novo, Creu, Alex Creu dominou, cortou por dentro, ganhou espaço, vem pela direita, vai para o Douglas, levantou, Antônio Carlos cortou a trajetória da bola em cima de Peterson dominou na entrada da grande, ela vai disparar para o gol, bateu travado, cara. Ela fica de novo na direita com o Liel caminhou, trocou de pé, empurrou para a entrada da grande, ela tocou Ganso na bola, cortou a trajetória da bola, ela volta pela direita para o time do interior, que pressão, hein, que pressão, bola com Rodinei dominou na entrada da grande, ela vai disparar para o gol, bate daí, tentou, errou na hora H. Ela vai ficar outra vez, mas o árbitro do jogo vai dar cartão pro Michael. Jogo tá parado, amigo internauta, no estádio do Morumbi. São Paulo e Penapolense 0-0, amigo internauta. Que coisa, hein? Mas que loucura. Jogo tá parado, deu um amarelo pro Michael. Ficou reclamando, portanto, aqui na direita. Jogo tá parado, amigo internauta, no estádio do Morumbi. Para você que navega e curte o nosso futebol ao vivo, jogo tá parado, amigo torcedor, placar de 0-0 aqui no estádio do Morumbi. Vem pela direita, Guaru vai para a cobrança de falta, Guaru para a bola, vai autorizar, amigo internauta, placar de 0-0. Jailton com o Alberto, vai fazer o levantamento de bola, amigo torcedor. O Creu tá lá, levantamento, subiu o Michael para cortar a trajetória da bola, alivia, fica para Ganso, fora da grande área para Osvaldo, cortou uma trajetória da bola, alivia, ela fica fora da grande área pela direita, fica para lateral para o time do São Paulo cobrar, aqui na direita, campo de defesa, amigo internauta, placar de 0-0, mas que coisa, hein? Mas que loucura, era para estar já uns 2-0, dois gols, pelo menos um de cada lado, né? Pelo menos um de cada lado já era para estar assim. A situação realmente vai levando para penalidade máxima, amigo torcedor, no estádio do Morumbi. Para você que navega e curte as nossas transmissões aqui às quartas, aos domingos. Jogo está parado de novo.
no estádio Paulo Machado de Carvalho. Estamos caminhando para a marca de 40. Outra vez aqui pela direita, campo de defesa, volta o time do São Paulo, 0-0. Caminhamos para a marca de 40, amigo internauta, amigo torcedor. Enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 30, passados, amigo internauta. Girando o placar. 39, quase 40, etapa final. Vai acabar o jogo, amigo internauta, no estádio do Morumbi. 0 São Paulo, 0 Pelaporense. Tem a campeonato paulistão da temporada 2014. Para você que navega e curte as nossas transmissões, ligados. Aqui pela direita, campo de defesa, você se liga, você que se liga no futebol ao vivo. Futebol ao vivo. Oferecimento: o Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é. Sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios na internet, o comando você sabe, da Rádio Futebol ao Vivo. Aqui voltou Creu, Creu na bola, rolou pra trás, levantou pra entrada da grande área, tirou pro gol, aparece a zaga pra cortar esse Creu, hein? Esse Creu, hein? Pelo amor de Deus, que chance! Outra vez aqui pela direita, aparece para cortar de novo a defesa, aliviou o Luiz Fabiano na bola, rolou pro Ganso, dominou na entrada da grande área, vai disparar pro gol, bate, vai bater pro gol, bateu de novo travado na zaga, lançou para dentro, pediu falta, o Gizão que não foi na dele. O Creu realmente acabou dominando a bola aí e ficou sem saber o que fazer com a bola, né? Que coisa! Alô Campinas, alô Aleixo, um abraço para o Evaristo Aleixo, ligado na nossa transmissão. Aliás, eu lembrei agora do Aleixo, que mora em Campinas, está ouvindo a gente, Marcelo. Teve eleição em Campinas hoje, Marcelo? Teve sim, Jarbas, foi no Guarani e o atual presidente Álvaro Negrão foi reeleito com diferença de apenas 41 votos, 297 a 256. Escanteio é pro São Paulo, quase na marca de 35. Lá vem ele, vai autorizar o árbitro a cobrança de escanteio. Álvaro Pereira vem lá, autoriza o árbitro. Álvaro Pereira, cobrança, são 5 na entrada da grande, levantou pra boca do gol, subiu Luiz Fabiano, mais um. Douglas subiu também. Novo escanteio, tá apontando o árbitro. Novo escanteio, linha de fundo, tiro de meta, amigo internauta, um novo escanteio pela direita. Ela saiu à esquerda dessa vez, né, Marcelo? Saiu à esquerda e tem muita gente ligada na sua transmissão, viu, Jarbas? Um abraço aos amigos José Passanante, Guilherme Conde, Renato Corona e Ricardo Pucci. Ouvindo você, ouvindo o seu som na Moca, no Cambuci e no Sacomã. Muito bem, um abraço para todo mundo aí ligado, Marcelão. Através também da Web Rádio Moca, que transmite os jogos do Juventus na temporada 2014. Aqui voltou Petros. Petros, a bola preferiu voltar. Aí pela direita, campo de defesa. O Alex Creu deu lugar pro Neto, né? Agora há pouco. Placar de 0-0. Nada de gols. Caminhamos para a marca de 35 voltas do ponteiro, amigo internauta. Vem São Paulo. Luiz Fabiano dividiu. Caiu. Caiu. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta pela direita aqui no campo de defesa, mas ele estava impedido, segundo o árbitro. Alô, Bruno. Bruno Boff, professor de Educação Física do Anglo de Itu, tá aqui ligado. Alô, Brunão. Um abraço para você, cara. Alô, Deva. Alô, Fabiana Lima. Alô, Gabi. Alô, Israel. Alô, Jude. Alô, Mineiro. Alô, Roberto Monteiro. Alô, Roberto Monteiro em Salvador, na Boa Terra. Alô, garoto. Walter Zanetti também tá ouvindo nossa transmissão aqui. Um abraço para você, Valdinho.
Obrigado pelas palavras, cara. Valtinho Zanetti Júnior tá aqui ligado. Tempo vai passando, quase 40. 38, etapa final. Douglas na bola, dominou na entrada da grande. Ela vai disparar pro gol, bateu de novo na zaga. Ela vai ficar aqui pela direita, campo de defesa. Placar de 0 a 0, amigo internauta. Você navegando e curtindo a nossa transmissão pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Jogo tá parado aqui. Ela vai voltar outra vez, amigo internauta, para sair de bola para o time do São Paulo. Sair jogando no finalzinho do jogo. Volta pela Porense, pela direita, bola com Liel. Liel caminha pela metade do campo, abre, empurra para Petros. Petros caminha além da metade do campo, vai embora o cara. Abre para Rodinei. Rodinei na bola, dominou além da metade do campo, botou o pé direito na bola, enrolou, se enrolou, caiu, levantou. Que vexame, hein? Sozinho com a bola caiu o cara. Ela volta pela metade do campo outra vez, amigo internauta. Pela direita, campo de defesa. Placar de 0 a 0, amigo torcedor. 0 a 0. Aqui volta o São Paulo pela metade do campo. Bola com a tentativa de Michael. Ela vai ficar outra vez, amigo internauta. Pela direita, campo de defesa. Pra você que navega. Alô, Odinei Edson. Grande Odinei, tá aqui navegando na Rádio Bandeirantes. Transmite a Fórmula 1 pela Bandeirantes. Alô, Odinei. Um abraço, Odinei Edson. Também ouve o futebol ao vivo. Tá pelo celular ou pelo computador aí, Odinei? Volta pela metade do campo. Defesa cortou a trajetória da bola. O time da Penaporense voltou. Abre pela direita com a tentativa de Antônio Carlos. Caminha Antônio Carlos ali na metade do campo. Vai embora. Bota o pé direito na bola. Empurra pela direita no rumo do time do São Paulo. Vem espaço. Vai embora. Vem tricolor. 0 a 0. Quase 40. Estamos caminhando para a marca de 40. Voltas do ponteiro da etapa final. Amigo torcedor navegando e curtindo futebol ao vivo. 40. Etapa final. Girando placar. Quartas e final, mata-mata está começando hoje, amigo torcedor. Aqui no estádio do Morumbi, o São Paulo vai empatando com a Penaporense. O Santos despachou a Ponte 4 a 0. O Ituano eliminou o Botafogo. Amanhã Palmeiras e Bragantino. E aqui, pelo jeitão, vamos para os pênaltis. Futebol ao vivo. Oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Aqui futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Aqui voltou Antônio Carlos, movimenta de novo pela direita. 41, o tempo vai passando. Diria Fiore Gidiotti, o tempo passa. Nada de gols no Morumbi. É, grande Fiore. Aqui volta pela metade do campo outra vez, amigo torcedor. Aparece na recuperação, voltou outra vez pelo corredor central. Outra vez, voltou, tabelinha foi solta, insiste na marcação. Aqui voltou o Virizinho. Ela foi ligada até na arremesso manual para o time do São Paulo cobrar. 0 a 0. Nada de gols, amigo internauta. Estamos para o finalzinho, as últimas voltas do ponteiro pelo tempo regulamentar. Aqui pela direita, jogo de novo está parado. Jogo está parado aqui no estádio do Morumbi. Libertadores 36 em Curitiba. O Atlético Paranaense vai perdendo para o Vélez. Alô, Ricardo! Um abraço, Ricardo. Alô, Pedro Luiz! Alô, Nivaldo! Alô, Mineiro! Um abraço, gente! Um abraço para você que navega e curte as nossas transmissões. Recupera pela direita de novo o time do São Paulo. São Paulo que, portanto, fez o que pôde até aqui, né? Agora, o jeito é segurar um pouco, né? Falta pouco para encerrar o jogo, o tempo regulamentar, para ir para a penalidade máxima. Alô, Nina Souto! Alô, Luiz Dias! Um abraço, Sandra Fuga. Nome diferente, né, Sandrinha? Sandra Fuga,
Gustavo Tomazelli também ouve, Gabriel Masso, alô Gabi, alô Alex Ritielli, alô Alberto César, voltou pela direita, lançamento lá vem São Paulo, vem tricolor, Jailton cortou a trajetória da bola, voltou, Petros vem pra tabelinha, insiste na marcação, a tabela foi solta ali na metade do campo, abre o Rodrigo Biro, lança pela direita, a marcação foi solta, outra vez chegou, outra vez pra cortar o Liel, adivinha de qualquer maneira pela direita, campo de defesa. Placar de 0 a 0. O tempo vai passando, amigo internauta. O tempo vai passando, vai acabar o jogo aqui no estádio do Morumbi. O meu enviado no meio da galera tricolor, alô Otávio Luiz, liga esse microfone aí, esse telefone, smartphone aí, cara. Olha o som, ó. É o som do torcedor tricolor aqui pelas arquibancadas do Morumbi. Todo jogo tem um enviado da nossa rádio. Hoje, o Otávio Luiz tá com o telefone celular no meio do torcedor aqui na arquibancada do Morumbi. Otávio Luiz, o nosso enviado. Pois é, 0 a 0. Que coisa, hein? A torcida tricolor aqui, ó. Esse som vem da arquibancada aqui do Morumbi, ó. Esse clima você tem aí no seu celular, ou seu no aplicativo, ou pelo computador. É o som do torcedor aqui em São Paulo, no estádio do Morumbi, ó. Ouve, ouve, ouve. É o torcedor tricolor aqui no estádio do Morumbi. Vai acabar o jogo. 0 a 0. Vamos para os pênaltis. Jogo está parado no estádio Cícero Pompeu de Toledo. No estádio do Morumbi de novo. Jogo chorado, está falando aqui o José Siebres pela página do nosso Face. Eita, jogo chorado. Alô, Júlio. Alô, Zé Luiz. Em Penápolis, o Zé está torcendo para o Penapolense. Matheus também torce, que é outro torcedor do Penapolense. O Eli Vasconcelos está me ouvindo em Limeira, na terra da laranja. Puxa, eu tenho um velho amigo aí em Limeira. É, Reinaldo Bastelli. Quando a Inter atacava, ele falava: chupa que a laranja é doce. Grande Reinaldo. Deixa eu mandar aqui um beijinho especial para Valéria, está ouvindo a gente. Alô, Valéria. Garota ligada aqui, doutora Valéria. Onde é que você mora, Valéria? Tá ouvindo a nossa transmissão? A Valéria Cheque tá ouvindo o futebol ao vivo. Aqui volta o São Paulo, aqui no estádio do Morumbi. Ouviu aí, Valéria? Volta pela metade do campo, apareceu a tentativa. Houve falta, Rodinei tá parando o jogo. O árbitro tá parando o jogo para apontar uma irregularidade. Jogo tá parado, amigo internauta. Para você que navega e curte a nossa transmissão, tem uma outra falta. É uma falta perigosíssima, amigo internauta. Vai todo mundo para a entrada na grande área. Rogério Ceni postando a barreira. Vai autorizar o árbitro, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. Placar de 0 a 0. Vai autorizar o juizão. Osvaldo vai para a cobrança. Levantou para o Rodrigo Caio para a entrada na grande área. Tirou para o gol. Samuel. Segura o goleiro. Não deu defesa não, catou e não largou. 3 a mais, o árbitro está dando mais 3 aqui. Vamos a 48, amigo torcedor. 11 para meia-noite no meu relógio que não para aqui no estádio do Morumbi. Álvaro Pereira tocou na bola, caminhou de novo pela direita, lança no campo de ataque, ele vai fazer ligação, prende um pouco a bola, tabela de novo pela direita, abre para Rodinei. Rodinei na bola, tentou fazer a tabelinha de novo para Gualberto, insistiu na marcação, voltou. O time do Penapolense só enrola no jogo. Alô Marcelo Rocha, professor de música do Anglo, ligado aqui. Alô Iris Fernandes, um abraço Iris. Alô Alexandre, alô Mara Rúbia, em Palmas ouvindo. Aliás, a Mara mora em Goiânia. Um abraço para você, Maria Rubem Magalhães. Um abraço, Mara. Aqui volta pela metade do campo outra vez. Lançamento vai sendo solto de novo pela direita. Campo de defesa.
Voltou com Anderilson, marcação foi solta, o tempo vai passando, 46 e 30. Vamos a 48, amigo internauta. Voltou o Alvo Pereira, a tabela foi solta, vai acabar o jogo aqui no estádio do Morumbi. Esse placar, vamos para os pênaltis. A loteria vem já. Voltou pela direita, abriu para o Washington, dominou para Denilson, entrada na grande área, vai cruzar, cruza, levantou para Luiz Sabino, para trás, fez a finta, tirou para o gol! Ela vai fora! Pelo amor de Deus, essa bola saiu do Morumbi! Que é isso, cara? Que chance! Que bola! Um chutaço, mas foi longe do gol. Vai ficar amigo internauta para tiro de meta, tá apontando o árbitro. Ei, Adenilson, hein? 47, vai acabar o jogo aqui no estádio do Morumbi, amigo torcedor. O torcedor São Paulino quer mais. Douglas ficou na direita, Douglas ficou caído ali. O jogo tá parado, é falta. O torcedor tricolor quer mais. Espera os pênaltis aqui no estádio do Morumbi, amigo torcedor. É o torcedor São Paulino por aqui. Tem uma falta ali, o Ganso vai para a cobrança. Ganso levantou, Antônio Carlos meteu a testa na bola, subiu para cortar, Jailton, sempre Jailton melhor. Aparece Neto, Neto voltou, entrou agora há pouco no lugar do Alex Creu, aí fez aquela famosa curva. Ela vai ficar para a lateral, para o time do São Paulo cobrar, lateral foi cobrado, aparece pela direita, quem sabe a última chance do jogo, lá vem o São Paulo, lá vem o tricolor. A vaga para o Paulistão, vai ser no pênalti, vai ser na penalidade, máximo amigo internauta. O árbitro vai pedir a bola, vai acabar o jogo aqui no estádio do Morumbi. Acabou! Na semifinal nós teremos aí penalidade máxima, amigo internauta, aqui no estádio Cícero Pompeu de Toledo, no estádio do Morumbi. Para você que navega e curte as nossas transmissões, nós vamos esperar aqui o intervalo comercial para saber quem realmente vai ser. Quem é que vem com os cobradores de São Paulo? Os jogadores do São Paulo estão ali, alguns sentados, o Ganso está caído ali, Douglas está deitadão, Antônio Carlos também. Eu vou para o intervalo e volto já com os pênaltis aqui no estádio do Morumbi. Muita emoção, hein, amigo torcedor. A vaga vai ser decidida na bola parada, hein? Puxa vida. Então vamos fazer assim? Eu volto já. Aqui direto no estádio do Morumbi com os pênaltis. 0 São Paulo, 0 Penapolense no tempo regulamentar. Eu vou pro intervalo e volto já. Vem ele aí, uma das vozes mais bonitas do rádio, da televisão. Grande voz. Vamos pro estúdios, né? Ah, é pra matar do coração, tá falando aqui o Sebres. Alô, Nilson Ribeiro! É isso aí, Jarbas Duarte. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando? Então é só teclar www.radios.com.br www.radios.com.br www.radios.com.br, o mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Futebol ao vivo, o mundo ouve. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Jornada esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo, oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, restaurante Vila Mineira, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Vero Restaurante, Bookstore La Selva, O Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco.
Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Sigam a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Rede Classic, o mundo do seu carro. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve a diferença. Bem-vindo à Nova Odontologia, porque o seu filho merece tudo de bom. A Clínica Wells está realizando o programa Cari Zero. A saúde começa pela boca e tem de começar desde cedo. A Clínica Wells tem um programa para orientar escolas, pais e alunos a reduzir a incidência de cáries e prevenir outros problemas. Cuidar da saúde bucal na escola, em casa e com visitas periódicas ao dentista é a forma mais eficiente de se garantir um sorriso bonito e saudável. Quando a nossa escola recebeu a proposta de trabalhar com a Wells Kids para esse programa de apresentação para as crianças do que são os bons costumes dentários, nós abraçamos com muito entusiasmo, porque eu acho que faz parte de uma boa escola tentar abraçar todas as perspectivas de crescimento e de formação das crianças. E aquilo que a gente não consegue fazer com professores, a gente traz especialistas para que eles possam ajudar no desenvolvimento das nossas crianças. Bom, gente, é importante saber que nesse programa é fundamental a visita periódica ao dentista para atingirmos o objetivo desejado, que é não ter cáries. Clínica Wells e Tu, venha conhecer a gente. E agora, os melhores momentos do jogo com Jarbas Duarte, o maior grito de gol do Brasil. Muito bem, amigo torcedor, estamos de volta no intervalo, continuamos aqui no estádio do Morumbi. Nós teremos aqui os batedores de São Paulo e Rogério Ceni, Luiz Fabiano, Ganso e Osvaldo. Rogério Ceni, Luiz Fabiano, Rodrigo Caio, Ganso e Osvaldo. Se nada der errado, Osvaldo vai encerrar, hein? Osvaldo vai encerrar a cobrança, primeiro, pelo menos essa série. Narciso está fazendo uma palestra com os jogadores. Vamos ver aqui agora os jogadores do time do Penapolense. Estamos com 2 minutos para meia-noite. Deixa eu ver mais ou menos aqui. A cobrança vai ser aqui à nossa direita. Tempo regulamentar foi 0-0. E a disputa, a exemplo de Ituano, que despachou o Botafogo nos pênaltis, né? Vamos lá então, vamos, amigo torcedor. Vou preparar agora, claro, diria Fiore Giliotti, aguenta coração. Agora o jeito é esperar, né? Porque o que era para ser feito foi feito até agora. Um campeonato que, portanto, amigo, vamos anotar aqui também o Penapolense. O Neto vai ser o último a cobrar para o time do Penapolense. Então vamos lá, vou marcar direitinho aqui. Você, torcedor, que está navegando comigo aqui, está aí navegando, visitando algumas páginas, né? Abrindo sua caixa postal de e-mail, lendo um e-mail aqui, outro ali, e ouvindo a nossa transmissão. Caso da Rosalie Bueno, que está se organizando ali para mais uma gravação da Click TV, fazendo a pauta, escrevendo o texto direitinho e se preparando para mais uma gravação da Click TV. Está ouvindo aqui a nossa transmissão. Rogério vai ficar no gol. Primeira cobrança. Não, acho que a primeira. O Rogério vai defender primeiro, é isso mesmo. Torcedor fica no clima de expectativa, amigo em torcedor. Vamos definir, portanto, a ordem, amigo internauta. Rogério vai bater o primeiro gol. Então vamos lá, Rogério vai ser o primeiro. Deixa eu marcar aqui. Rogério contra o Samuca.
Pontualmente meia-noite em São Paulo. Rogério vai para a cobrança, amigo internauta. Rogério autorizado o árbitro. Para você que navega e curte as nossas transmissões. Rogério Ceni autoriza o árbitro. Rogério na bola vai fazer. Fez! Rogério Ceni e o Samuca foram no canto do cara. É. 1-0 São Paulo. Então vamos botar aqui. Rogério fez. Foi na lateral da direita da rede. O Samuca foi na bola, hein, gente? Rogério Ceni vai pro gol agora. Quem vai cobrar a Penapolense é o Guaru. Guaru ajeita a bola, amigo torcedor. Rogério fez. Guaru vai para a cobrança. Vai autorizar o árbitro do jogo. O Alessandro toma distância, meio de ladinho, cara. Vai autorizar o árbitro, amigo torcedor. Vem pra bola o Guaru. Ó o Gizão, vai autorizar. Autorizou, Guaru na bola, vai fazer. Fez! É, Guaru também faz 1-1, amigo internauta. Rogério foi também, acertou o canto, hein? Agora vai Luiz Fabiano. Vamos notar aqui. Luiz Fabiano vai para a cobrança. O Luiz perdeu o pênalti já quantas vezes perdeu, hein? Ele é artilheiro da temporada, né? Tem 9 gols. Vai Luiz Fabiano para a cobrança, amigo internauta. Luiz Fabiano na bola, autoriza o árbitro, vai fazer. Fez! Bola! Luiz Fabiano, portanto, amigo torcedor, 100% tricolor. Vamos pegar aqui Petrus, número 8. Rogério foi pegar a bola no fundo do gol. Vai autorizar o árbitro, amigo torcedor, que navega e curte a gente aqui no finalzinho da nossa transmissão. Vamos lá. Rogério catou a bola no meio do gol lá e jogou na metade do campo o Petrus. Vai Petros para a cobrança, amigo internauta. É, eu também achei esse negócio aqui. Não sei se você concorda. O Rogério jogou a bola para o Petros não falar nada para ele. Lá vem Petros. 2-1 para o São Paulo aqui no estádio do Morumbi. Rogério bem no centro do gol. Lá vem Petros. Autorizou na bola. Petros na bola vai fazer. Fez! Petros, e o Rogério de novo acertou o canto, hein? No canto esquerdo. Soltou por baixo do corpo do Rogério. Fundo do gol. 2-2, está o jogo. Mais uma para o São Paulo. Número 7, tricolor. Rodrigo Caio. Ó, Rodrigo. Rodrigo Caio vai para a cobrança. O árbitro do jogo, o Rodrigo Caio beijou a bola. É. Deu um beijinho na bola para fazer uma catimba com ela. Vem Rodrigo Caio para a cobrança, amigo internauta. Tomou distância, alguns passos. Vai autorizar o árbitro, amigo torcedor. Juizão vai autorizar. Rodrigo vai autorizar o árbitro. Autorizou, Rodrigo caiu na bola, tirou pro gol, catou o goleiro! O São Paulo perdeu, mas que defesa espetacular do Samuca, hein? Voou, segurou, catou, largou. Rodrigo caiu, perde o pênalti no estádio do Morumbi. Ih, rapaz! Rogério Ceni vai pro gol agora. Deixa eu ver quem é que vai. Washington vai para a cobrança de penalidade máxima, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. Um amigo pediu um autógrafo pro Romário e o Romário perguntou para ele: qual é que é o seu nome? Washington. Ele, ixi, como é que vai escrever? Tem apelido? Peixe. Eu tenho Schumacher. Sacanagem com o Romário. Na praia de Copacabana foi isso.
Washington vai para a cobrança, vai autorizar o árbitro. Rogerão está lá, paradão, vai autorizar o árbitro. Juizão vai autorizar, amigo torcedor, vamos aguardar aí. Washington vai para a cobrança de penalidade máxima, autorizou o árbitro. Lá vem Washington na bola, tirou pro gol, vai fazer, fez! Washington, que pontaria boa, hein? Que pontaria boa, hein? Vai o São Paulo agora, amigo torcedor. Placar de 2-2, não, 3-2 para o Penapolense. Vai Ganso. É, Ganso. Ganso vai para a cobrança, Sabuca está colocado lá. Vai autorizar o árbitro. Lá vem Ganso. Autorizou, Ganso na bola, tirou pro gol, no poste! Mas vai voltar? Vai voltar, o Samuca mexeu? Eu acho que adiantou, Samuel, o Samuca adiantou, o árbitro mandou voltar. É isso aí, eu acho que é isso. Ele adiantou um pouquinho, vamos ser sinceros, né? Voltou, portanto, amigo torcedor, salvou a pátria do Ganso, isso vai dar pano pra manga. Vai Ganso para a cobrança de penalidade máxima, amigo internauta no Morumbi. Disputa dos pênaltis, está 3-2 para o time do Penapolense. Com esse placar aí, a vaga fica para o time do interior. Vai autorizar. Vai autorizar, amigo torcedor. Vamos curtir a autorização. Ah lá. Vem Ganso na bola, autorizou na bola, vai fazer. Fiz! 3-3 é o placar, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. O jogo está parado aqui. Agora é vez da Penapolense, do Penapolense cobrar. Rogério colocadão. Jogador do Penapolense vai ajeitar a bola ali. O árbitro pede mais rapidez, amigo internauta. Sim, rapaz. Esse volta do Ganso aí vai dar pano pra manga, hein? 3-3 é o placar aqui no estádio novo. Douglas! Vem Douglas! Vai autorizar o árbitro, amigo torcedor! Autorizou Douglas na bola! Vai fazer! Vai fazer! Fiz! Douglas! Fez! Rogério deu uma andadinha ali, hein? Foi no, bem no meio do gol, caiu do lado direito. Ela foi bem no meio. Placar de 4-3. Vamos ver o São Paulo para cobrar agora. Vem ele, amigo torcedor. O Douglas conversou com o Rogério depois da cobrança. O que será que falou para ele, hein? Vamos lá. Osvaldo é pro São Paulo, amigo torcedor. Vai para a cobrança de penalidade máxima aqui no estádio do Morumbi. Vai autorizar o árbitro. Autorizou. Vai para a bola, Osvaldo. Atirou pro gol, vai fazer. Na gaveta, fez. Grande Osvaldo. Bateu alto, ângulo. Osvaldo. Placar de 4-4. Se o Rogério Ceni defender, a gente continua. Se não, o Neto, que entrou no segundo tempo. Puxa, que fria o Neto entrou, hein? Jogo tá parado, amigo internauta, aqui no estádio do Morumbi. O Neto vai pra cobrança. O meu enviado tá no meio do torcedor lá. Lá no meio da galera. Neto e Rogério, hein? Vai autorizar o árbitro. Autorizou, juizão. Mãos na cintura, tomou distância, o Neto vai pra cobrança. Já tá autorizado o cara. Vai pra bola, Neto, vai fazer. Fiz! Gol! Penapolense tá na outra fase. Que faz então São Paulo? 5-4 para o time do interior, passa outra fase.
O São Paulo está fora, amigo torcedor. Está eliminado o São Paulo do Paulistão, amigo torcedor. E eu agradeço a sua participação. Obrigado mais uma vez, amigo torcedor. Estaremos de volta no final de semana com mais uma grande partida pelo Paulistão da temporada 2014. Obrigado a você que esteve comigo até agora, você que mandou um recado, você que só ouviu, você que navegou pelo celular, pelo computador, para você que passou pela nossa página, clicou na Rádio Futebol Vivo ou uma das emissoras que integram a rede FPI. Obrigado, gente. Um abraço do tamanho do Brasil. Rodrigo Sérgio ficou acordado até agora. Alô, Rodrigão, em Cuiabá. Um abraço para você. José de Bueno, estaremos divulgando as peças e vendo depois quem é que faturou os ingressos para curtir as peças da Click TV. Um abraço do tamanho do Brasil. Vê se se cuida, hein? Daqui do estádio do Morumbi, vamos aos estúdios do Nilson Ribeiro em Goiânia para o encerramento da nossa jornada esportiva. Obrigado, gente, de coração. Viu o placar aqui, o painel, muita gente ouviu hoje. É você, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Até a próxima jornada. Não mude de sintonia. Aqui toca. O que você gosta de ouvir. Jornada esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br.